Hoje eu quero ensinar para vocês como fazer esses ornamentos. São ornamentos muito bonitos, feitos com resina, madeira e papel para decoupagem. Eu aconselho que você veja o vídeo até o final, porque no final eu vou mostrar bem como é que fica o acabamento desse trabalho. Fica um acabamento, parece vidro, ele fica lindo, maravilhoso. Você pode usar na sua árvore de Natal, na porta, na parede, em qualquer lugar que você preferir. Bom, eu comprei esses ornamentos de madeira, mas se você quiser pode mandar fazer, pode mandar cortar em compensado mesmo. E é uma árvorezinha, uma estrelinha, e eu vou pintar com tinta branca acrílica. Então eu faço a minha primeira peça, minha tinta acrílica é fosca e eu vou espalhar por cima das peças a tinta branca. Já pintei, esperei secar e agora eu vou pintar o lado de trás, que é para ela ficar bem natalina, bem colorida. Eu vou usar as cores vermelhas e verde, que lembra bastante o Natal. Então eu vou pintar e vou deixar secar para a gente continuar o nosso trabalho. Uma demão só chega. Aqui já estão pintadas as minhas peças e eu também já recortei os papéis que eu quero usar para fazer a decoupagem. Eu estou usando papel arroz, mas você pode usar qualquer tipo de papel. Já que ele vai ficar coberto por resina, você pode usar qualquer papel, guardanapo, papel para decoupagem, impressão que você queira fazer na sua impressora, qualquer coisa pode ser usado nesse trabalho. E eu vou emendando uma foto com um desenho com outro e vou fazendo os arranjos que eu quero. Então eu vou passar na peça uma camada de tinta branca com água. Eu faço uma mistura de água, boto um pouco d'água, eu não sei te dizer quanto, mas eu boto um pouco d'água dentro da cola para ela ficar mais líquida, mais fácil de trabalhar. Então eu vou cobrir toda a minha peça, vou colocar o meu papel em cima, vou acomodar o papel de maneira que ele fique sem nenhuma bolha, sempre puxando de dentro para fora para tirar as bolhas, para tirar as ruguinhas, para deixar ele bem lisinho, bem perfeitinho. Vou ajeitar melhor para que ele não fique torto, nem mais para um lado, mais para o outro. Agora que eu encontrei o meio do papel, então eu vou acomodar. E agora eu termino passando água e cola por cima do papel também. E vou esperar secar. Vou fazer assim nas três peças e vou esperar secar. Minhas três peças já secaram. Eu assim fiz. Montei um pedacinho de um pedacinho do outro e fiz um cenáriozinho natalino. Agora tem essas sobrinhas de papel que eu vou remover com uma lixinha de unha. Eu vou lixar e vou arrancar o excesso do papel. E assim eu vou fazendo até arrancar todo o excesso do papel que ficou. Bom, agora já está tudo aparadinho, tudo certinho, do jeito que eu quero. Então agora eu vou fazer um contorno ao redor da minha peça. Esse contorno serve para deixar mais bonito, lógico, e também ele ajuda a segurar a resina, porque a resina que eu vou usar ela é bem líquida. Então, se não tem alguma coisa para dar uma seguradinha nela, ela vai começar a escorrer. Então eu vou colocar esse contorno, ele fica em relevo
Ah, aí no Brasil eu acho que eu usava a tinta Acrypuff da Acrylex. Olha, então assim ficou o contorno. Eu esperei secar. Como eu falei, você pode usar qualquer tipo de cola ou de tinta que dê relevo. Aí no Brasil, como eu falei, eu usava a Acrypuff da Acrylex. Bom, agora que está seco, com o dedo eu vou passar a minha pasta dourada. Isso, eu vou passar para dar um contrastezinho no meu contorno, para que ele não fique tão apagadinho ali misturado com o cenário. E eu procuro não sujar o papel com a pasta. Bom, ficou assim com o contorno. Ele é bem suavezinho, mas ele está ali, a gente vê no cenário, e ele também vai nos ajudar a segurar a resina. Eu vou usar uma resina que eu comprei aqui e eu vou seguir as instruções do fabricante. Ele manda colocar a resina num recipiente e mexer por 2 minutos com um palito. Aí, depois de 2 minutos, misturar essa resina com o endurecedor. Se vocês forem usar a resina, eu sugiro que vocês sigam as indicações do fabricante, porque cada um tem um jeito, né? E o meu é meio a meio, bota metade resina, metade endurecedor. Tem uns que usam mais, outros menos. Bom, já mexi por 2 minutos a minha resina. Agora eu vou colocar o endurecedor e sempre lembrando, gente, quando mexer com resina tem que usar luvas, porque se ela pega na pele é complicado, incomoda bastante. Bom, então eu tô colocando o endurecedor no copinho e agora aquela resina que eu mexi por 2 minutos eu vou colocar dentro do endurecedor e vou mexer por mais 1 minuto. Vou mexer por mais 1 minuto. E no processo de misturar a resina com o endurecedor, se formam bolhas na mistura. Então a gente também tem que ter cuidado com a formação de bolhas. Bom, agora eu vou pegar a resina e eu vou derramar em cima da minha peça. Eu vou colocar de forma que ela não transborde os contorninhos que eu fiz e de forma que ela cubra toda a minha figura. Então, com o palito, eu vou ajudar a resina a se espalhar em cima da figura. Isso, devagarinho, eu vou vendo se precisa colocar mais. Aí eu empurro mais para lá, mais para cá. Vou fazendo a resina se acomodar em cima da nossa figura. É um trabalho que requer paciência, mas o resultado final é muito, muito legal. Ó, então eu levo a resina até encostar no contorno com o palitinho, eu faço ela espalhar direitinho, uniforme, e aí eu deixo ela descansando. Vou fazer assim nas outras peças também. Bom, as minhas três peças já estão cobertas. Eu esperei descansar 15 minutos e agora eu faço esse movimento com a secador de cabelo quente, que é para estourar as bolinhas que ficam na resina. Bom, e assim está terminado o meu trabalho. Coloquei uma fitinha, coloquei um lacinho e elas ficaram maravilhosas.
Sem contar que levou 3 dias para secar, tá? Então eu terminei meu vídeo. O meu vídeo eu fiz em 3 dias, que eu tive que esperar para secar. Tem que colocar ela para secar em cima de um papel filme e fica muito legal. Dá uma olhadinha agora nesse último bloco para vocês verem o brilho que fica. Olha que maravilha, que perfeição que dá a resina em cima do papel. Se você não quiser usar resina, só fazer a decupagem e passar um verniz com brilho que também vai ficar muito bonito. Eu espero que você tenha gostado e que tente fazer e que me conte como é que ficou. A gente se vê no próximo vídeo.